Sonora é música no seu computador, celular e MP3 player quando e onde você quiser. Assine o Sonora e baixe mais de 1 milhão de músicas grátis. Isso mesmo, mais de 1 milhão de músicas de graça para você ouvir, baixar e compartilhar a toda hora. Ligue agora 0800-777-7777 e entre para o Sonora. Sonora, música como você sempre quis. No GNC Cinemas, cliente Banrisul tem mais aventura. Mais ficção. Mais terror. Mais romance. Mais comédia. Mais desconto. Promoção Banrisul GNC Cinemas. Em todo tipo de filme, você só paga meia entrada com o seu cartão Banricompras. Aproveite. Cuidar de cada detalhe. Esse é o plano. Transformar um sonho distante em seu próximo destino. Esse é o plano. Cuidar hoje do amanhã. Esse é o plano. Envelhecer sem ficar velho. Esse é o plano. Conseguir almoçar em casa. Esse é o plano. A Unimed sabe que seus planos são importantes para a sua vida. E se cuidar é a maneira de você realizar cada um deles. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed Porto Alegre. Panvel. Você sempre bem. Olá, você está na NET Cidade, canal 20. Com transmissão simultânea para Porto Alegre, Canoas, Esteio, Sapucaia do Sul, São Leopoldo, Estância Velha e Capão da Canoa. Eu sou Fernanda Appel e está entrando no ar o Jornal do Consumidor desta semana. Um oferecimento Sindi Lojas Porto Alegre. Quem tem loja, tem a gente. E Ipiranga, quilômetros de vantagens Ipiranga. Troque suas milhas por passagens aéreas. Nesta edição, você vai conferir. Autoridades marcam presença na abertura da 16ª TranspoSul. Evento debateu os desafios dos segmentos de transporte. Presidente da Porto Alegre Clínicas avalia a aceitação do novo plano de saúde odontológico Dia Dental, lançado há 40 dias. Assembleia Legislativa outorga a medalha do Mérito Farroupilha a Antônio César Longo, o presidente da Agas e diretor da companhia Apollo de Supermercados. Recebeu homenagem na última terça-feira, dia 15, na capital. O Jornal do Consumidor está começando. Na tarde da última terça-feira, teve início a 16ª TranspoSul, Feira e Congresso de Transportes e Logística no Centro de Eventos da Fiergs, em Porto Alegre. Na ocasião, estiveram presentes autoridades do Estado e representantes de entidades do setor. Promovido pelo Sindicato das Empresas de Transporte de Cargas e Logística do Rio Grande do Sul, o SETSERGS, a TranspoSul debateu até a quinta-feira os desafios do segmento de transporte. Alexandre Appel esteve na abertura deste importante evento. Sérgio Neto, presidente do SETSERGS, dentro de alguns instantes vai haver a solenidade oficial de abertura da 16ª TranspoSul. O evento é um sucesso, não é isso, Sérgio? Sem dúvida, Alexandre. Prazer estar aqui contigo. É um evento consolidado, né? Fizemos eles durante um período itinerante, fizemos Canela, Gramado, Bento e depois viemos para Porto Alegre quando ele criou o corpo. Hoje, na 16ª edição, nós temos mais de 100 expositores. O ano passado, mais de 135 milhões em negócios realizados na feira. E a expectativa desse ano, mesmo com a crise, não é diferente disso. Sei de caminhões, sei que a Foton vai estar aqui, expondo os caminhões que já estão chegando. Sei que há uma ênfase esse ano
ao transporte coletivo, ônibus. Explica um pouquinho para o nosso telespectador por que esses destaques na Transpossul. É, na verdade, nós temos que entender o transporte como um todo, né? Os ônibus transportam as pessoas e nós transportamos o que as pessoas consomem. Então, o trabalho é quase similar. Então, nós tentamos, e estamos tentando já há alguns anos, esse ano consolidando um pouco mais, a reunião dos ônibus junto com o transporte de carga, porque os problemas acabam sendo comuns, né? E nós temos os mesmos fornecedores, fornecedor de pneu, fornecedor de combustível, rastreamento, todos os fornecedores atendem os dois segmentos. Então é importante que o setor se una, porque os problemas em geral são os mesmos. Malha rodoviária do estado do Rio Grande do Sul. Tivemos um período de chuvas extremamente fortes, tivemos o fim dos pedágios. Como é que vocês estão enxergando o setor? A questão das nossas estradas no Rio Grande do Sul. Com dificuldade. Nós temos gargalos extremos no Rio Grande do Sul. Apesar de não ser o estado pior em malha rodoviária, mas nós temos um gargalo porque o estado é produtivo. Qual é o pior? É um estado exportador. Nós temos a BR-290, que é um canal que liga o Mercosul ao centro do país. É um gargalo, né? Nós temos, com a deficiência da retirada do pedágio e com o DENIT assumindo, nós estamos com problemas sérios naquela região, até Pantano Grande, que precisam ser assumidos pelo governo imediatamente, né? Esse é um problema. Na Serra, olha, a Serra é um polo metal mecânico altamente produtivo. Nós temos várias rodovias em condições precárias. Nós dizemos sempre o seguinte: isso acontece todos os anos, porque chove nessa época todos os anos. Os governos precisam aprender a se planejar para poder receber esse impacto com um pouco menos de dificuldade. Muito bem. Bom evento, uma alegria revê-lo. Obrigado, Alexandre. Um abraço a todos. Estamos com o presidente Adão Oliveira, do Sul Petro, que participa dentro de alguns instantes da abertura oficial da 16ª Transpossul. Já tivemos a oportunidade de conversar com o presidente Sérgio Neto. Ele muito contente, a Transpossul cresce de um ano para outro, foi itinerante, hoje está fixa aqui na Fiergs. E uma exposição de caminhões, Foton chegando ao Rio Grande do Sul, com esses caminhões maravilhosos, Mercedes, enfim, Ford. Olha, é impressionante, transporte coletivo, uma ênfase esse ano muito grande no transporte coletivo. É um setor de transporte e logística muito forte no nosso estado, não é, presidente? Agora, todo mundo se queixando das estradas. Exatamente. Primeiro lugar, eu quero dizer que é uma satisfação eu participar aqui da abertura, porque eu tenho um carinho muito grande pelo Sérgio Neto. Nós somos amigos há muitos anos e eu vim aqui para assistir a abertura e conversar, bater um papo com ele. E eu acho que ele preside um sindicato muito grande, um sindicato pesado, um sindicato de representatividade em todo o país. Então, eu quero cumprimentar ele, dar meus parabéns e dizer para ele que ele vai continuar crescendo cada vez mais. O setor é grande, é forte, precisa de combustível para se mover. Temos combustível suficiente? Temos uma rede de revendas no estado que suporte todo esse volume de transportes que se tem em nossas estradas, presidente? É, nós estamos fazendo com que isso continue existindo e que não venha a faltar no futuro. É o que o governo, nós temos contato direto com o governo e o governo tem nos garantido que vai, inclusive com o biodiesel, a adição do biodiesel no diesel, a tendência é aumentar. O biodiesel tem alguns problemas de qualidade, isso nós estamos trabalhando. O deputado Jerônimo Gerger é o presidente parlamentar do biodiesel, é nosso amigo, inclusive meu afiliado, e ele está trabalhando com isso para primeiro aprimorar a qualidade do biodiesel para depois aumentar os percentuais. Agora está aumentou para 6% e até novembro vai para 7%. E nós vamos testar, ver como é que vai se comportar esse percentual. Mas, e eu acho que, por enquanto, nós vamos tentar parar por aí, porque não tem qualidade para aumentar a adição de biodiesel no diesel. Presidente, o setor se queixa da conservação das estradas, da malha
rodoviária do estado do Rio Grande do Sul. Nós sabemos que no interior as revendas estão muito preparadas com a parte de atendimento, troca de pneus, conserto de pneus, suspensão. O posto passa a ser um aliado do transportador nessa dificuldade com as estradas. Qual é a solução que o senhor vislumbra a médio e longo prazo para as nossas estradas? A decisão da EGR, no seu ponto de vista, foi correta? Sete Sergas tinha a visão de que era preciso fazer uma nova licitação, quem sabe o compromisso de duplicar as estradas para quem ganhasse. Como é que o senhor está enxergando o quadro da malha rodoviária do nosso estado, concessões futuras ou manutenção de EGR? No momento eu sempre fui contrário à criação da EGR. Continuasse com as concessionárias e soubesse o governo que soubesse administrar melhor e exigir mais da concessionária, porque a estrada já estava boa e tem um custo, mas esse custo com a EGR não diminuiu significativamente e as estradas foi água abaixo. Preocupa isso, presidente? Preocupa e muito, porque eu nunca reclamei da gente pagar um pedágio, tornar mais cara a viagem, mas tu não destruir o carro. E nós vamos voltar para aquele tempo de tu fazer uma viagem, como eu sou de Palmeiras das Missões, lá Palmeiras das Missões, chegar com o carro destruído, roda quebrada, e nós estamos indo para esse lado. Isso é uma coisa muito preocupante. Próximo governador, seja o governador Tarso ou qualquer outro que venha a conquistar o Palácio Mirante, isso tem que ser repensado, né, presidente? Exatamente, tem que ser repensado e cobrar, reestruturar a EGR, ou terminar com a EGR, voltar para o anterior e ter uma boa administração e um bom controle. Eu não tenho dúvida. Copa do Mundo, como é que foi para as nossas revendas? Nesse período sempre teve uma queda, e teve uma queda, porque paralisa muito. O cara que tem que viajar não viaja, quem tem que sair de casa não sai, e sempre teve isso aí. Mas, de um modo geral, foi muito boa a Copa do Mundo para o Brasil. Tinha muita gente que temia muitas coisas e não aconteceu, e só teve coisa boa. Eu não tenho dúvida disso. Uma alegria revê-lo, um bom evento. Sucesso, presidente. Tá, muito obrigado. Para ti também. Professor Garcia, presidente da Câmara Municipal dos Vereadores de Porto Alegre, que estava hoje de manhã no primeiro Fórum da Construção Civil e agora na solenidade de abertura da 16ª Transposto, um setor pujante, transporte e logística no nosso estado, no país, muito preocupado com a questão das estradas. Enfim, como é que o senhor enxerga essa situação toda e o que a Câmara pode, digamos, contribuir com esse setor, caro presidente? Bom, primeiro, esse é um dos setores, como tu falasse, mais pujantes da nossa economia. É um setor que leva as nossas riquezas para todos os lados. Esse setor dentro de Porto Alegre, por incrível que pareça, ele não é um setor muito explorado. Porque ele, na realidade, Porto Alegre é passagem para esse. Mas, de qualquer maneira, esse setor é um setor que ele mexe com a economia e, portanto, a Câmara tem que estar atenta. E é o que nós estamos fazendo aqui. Primeiro, trazer o nosso abraço, parabenizar por esse evento grandioso, porque isso aí só fortalece aquilo que nós queremos, ou seja, o desenvolvimento da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país. Sem dúvida. Professor Garcia, aproveitando a oportunidade, semana passada nós estivemos no Conselho Regional de Farmácia, entrevistando o presidente Roberto Cancherini, e ele nos falou da importância da regulamentação de uma lei municipal que prevê o descarte adequado de medicamentos. Isso é uma coisa que nos preocupa sobremaneira. Muitas pessoas nos perguntando, ele inclusive orientou internautas que nos acessaram, como descartar medicamentos. Medicamentos de pessoas que faleceram e deixaram estoques. Medicamentos de pessoas que não estão utilizando mais determinados medicamentos por um tratamento temporário. Como é que está o processo de regulamentação dessa lei, professor? Bom, na realidade, a minha lei foi aprovada há 1 ano e 3 meses atrás. Isso. E o que nós estamos insistindo com o executivo é para a regulamentação. A própria vigilância sanitária do município diz que a dificuldade é maior. Agora, por incrível que pareça, mesmo sem regulamentação, hoje mais de 60% das farmácias de Porto Alegre já estão cumprindo a lei. Olha, Apple, todos nós, qualquer cidadão de Porto Alegre, dos 1 milhão e 400, tem na sua casa algum tipo de remédio vencido. Tem. E não sabe utilizar. Normalmente, o que é que fazem? Ou colocam no lixo ou no vaso sanitário. No vaso sanitário cria um problema, porque coloca na água, mistura, e isso cria mais problema, e nós, muitas vezes,
estamos adquirindo, bebendo essa água, muitas vezes com antibiótico, até que precisamos cada vez de antibiótico mais forte. Então essa lei, quando nós propomos isso há 4 anos atrás, é uma lei pioneira no Brasil. Uma lei pioneira no Brasil que possibilita que qualquer cidadão possa fazer. Claro que nós... E a preocupação da regulamentação da lei, o que, que é? Tem que fazer o correto descarte para ver aonde vão esses resíduos, de que forma eles vão ser... Incinerá-los? Vão ser incinerados ou não, né? Mas é uma preocupação. Agora, eu quero dizer que... Tu falaste da questão do Conselho Regional de Farmácia, as faculdades de farmácia... É, na realidade, o meio, a faculdade, agora o pessoal também da veterinária, que nós ingressamos com um projeto semelhante para a questão dos resíduos de veterinária. Sim, as PETs têm remédio sobrando vencido. Então, na realidade, qual é a preocupação? Ué, eu fui 2 anos secretário do meio ambiente, convivi com isso. Na realidade, cada um tem que fazer a sua parte. Na Europa já está mais evoluído, porque na Europa já se criou uma conscientização que quem fabrica é o responsável pelo descarte. Nós aqui no Brasil ainda estamos... Ciclo reverso. E nós aqui ainda estamos discutindo isso. E na realidade esse tipo de lei... Ela está, mas é no município de Porto Alegre. Bom, Porto Alegre pode ser parâmetro para as outras capitais e à medida que acontecer isso vai agilizar o processo como um todo. Porque eu volto a dizer assim, o maior exemplo que eu dou é há 20 anos atrás o Brasil importava pneus e dizia não, recalchutados. Na realidade era lixo. Que a Europa lixo. Não queria e mandava para nós. Exatamente. E nós, desculpe o termo aqui, os teus telespectadores, nós tupiniquins, não, mas é seminovos. Não podemos mais entrar, né? Nós estamos no século XXI, temos tecnologia, o Brasil cresceu, uma das maiores potências do mundo. Nós só temos o quê? É que ter o cuidado e avançar. Mas o prefeito Fortunati e o próprio secretário Casartelli já disseram que está no processo final da regulamentação. Que bom. Uma alegria revê-lo, são boas as notícias. Bom evento. Obrigado e obrigado pelo teu espaço aí. Pois não, uma alegria. Obrigado, obrigado. Estamos encontrando o prefeito José Fortunati na abertura da 16ª Transpo-Sul, maior evento do setor de transporte e logística do estado, um dos mais importantes do Brasil, prefeito. Importante. Sem dúvida nenhuma, é um setor que movimenta a economia, é um setor que gera emprego, gera renda e, além do mais, pensa a soluções extremamente importantes para o transporte, quer seja de carga ou de passageiros. O que nós encontramos aqui é a ponta de lança de tudo que tem sido pensado, tudo que tem sido refletido e construído em termos de transporte, volto a dizer, de passageiros ou de cargas. Naturalmente, nós temos uma preocupação muito grande com o transporte de passageiros. E aqui nessa exposição temos ônibus de primeira linha, inclusive que irão subsidiar os famosos BRTs que vão entrar em funcionamento em Porto Alegre. Já estão expostos, mostrando claramente a qualidade do transporte público que todos nós desejamos. Uma curiosidade, o BRT, onde existe, circula num corredor específico só para ele, porque ele é um transporte de alta velocidade. Ele em Porto Alegre vai competir com o ônibus normal? Não, de forma alguma. Onde existem os corredores para BRTs, os ônibus normais sairão do corredor, eles não poderão circular, a circulação exclusiva será dos BRTs. O que os ônibus comuns farão? Farão a conexão com os BRTs, como em qualquer parte do mundo. Então, nós teremos ônibus vindo da Zona Norte até somar-se com os BRTs. Quer seja na Protásio Alves, quer seja na Bento Gonçalves, na Avenida João Pessoa, na Padre Cacique, na Avenida Tron. Ali nós estaremos com uma rede de BRTs recebendo passageiros do transporte coletivo comum. Um impasse na licitação do transporte coletivo em Porto Alegre. Alguma possibilidade da Carris absorver todo o transporte coletivo de Porto Alegre, já que é uma empresa antiga, um modelo de gestão extremamente eficiente, prefeito? Não tem condições. Nós, com a Carris, conseguimos competir e preencher 22% de toda a necessidade. Para chegarmos a 100%, teríamos que fazer um investimento que Porto Alegre não tem. Então, o ideal é realmente a licitação, que se dê nas melhores condições, da melhor forma, da forma mais transparente, com qualidade e com preço adequado. E a competição gera uma melhoria da qualidade e beneficia o próprio consumidor final? Com certeza. A competição ela tem que ser entendida como algo saudável. A Carris tem que ser um elemento disciplinador, regulador, mas é importante que tenhamos empresas privadas competindo para que, ao fim e ao cabo, todo mundo ganhe. Bom evento. Obrigado. Um grande abraço. Que Deus nos abençoe.
presidente da Porto Alegre Clínicas, doutor Alexandre Diamante, concedeu entrevista para Alexandre Appel, onde avaliou a aceitação do novo plano de saúde odontológico Dia Dental, lançado há 40 dias. Estamos na Porto Alegre Clínicas, o doutor Alexandre Diamante, eu estou presidente da Porto Alegre Clínicas. Hoje está fazendo 40 dias do lançamento do Dia Dental, plano de saúde odontológico da Porto Alegre Clínicas. Estivemos no lançamento, no Plaça São Rafael, num almoço muito bonito. E o plano de saúde é interessante, porque é de livre escolha, por especialidade, um valor mensal extremamente barato. Como é que está o Dia Dental? Como é que está a aceitação? O Conselho Regional de Odontologia diz que não existe saúde sem saúde na boca. O brasileiro tem problemas nessa área dental. Tem problemas na medida que não busca preventivamente ou regularmente um odontologista para fazer um exame, até para detectar problemas como câncer bucal. A coisa é muito grave. Como é que está o nosso Dia Dental? Tudo bem, Appel. O Alexandre é meu xará e ou nos chamamos de Alexandre ou de Alexandre Appel. Nós lançamos há 40 dias porque nós deslumbramos um nicho de mercado da odontologia. Nós somos uma empresa de plano de saúde que nos caracterizamos por tentar soluções completas para a saúde. Temos medicina do trabalho, temos plantão 24 horas e identificamos o nicho de odontologia, onde já temos uma carteira em torno de 30 mil pessoas que se beneficiavam. Só que esta carteira, por uma cultura local, por uma cultura gaúcha, os planos odontológicos ou são dados de graça, claro que com valores embutidos no plano de saúde, ou cobrando valores extremamente reduzidos. Eu sempre tive a visão que de graça nada é legal, e de uma maneira ou outra eu sempre botei, quando fechava o contrato, porque os concorrentes, de modo geral, embutiam e davam de graça. Mas eu não, eu sempre fiz um contrato. Nem que fosse por valores muito reduzidos, mas para caracterizar que era um plano odontológico. E desta maneira chegamos a 30 mil vidas, com valores muito, muito abaixo, mas melhor do que dar de graça. A realidade é essa. Então, notamos que as pessoas começaram a nos cobrar e exigir mais. Eu quero... Por que que não tem um consultório na Zona Sul? Por que que não tem um consultório na Cavalhada? Eu moro na Zona Sul. Enfim, Zona Norte, Leste, Partenon. Então, nós desenvolvemos um produto que era uma praticamente livre escolha, com mais de 100 consultórios odontológicos. E começamos num lançamento que tu me honrou muito, tu e o Tiago lá, e nós lançamos o produto em 19 de maio. Como um produto tem um valor muito barato de mensalidade, tem algumas dificuldades. Nós precisamos fazer débito em conta, porque senão vai ter tratamento de 4 ou 5 mil, a pessoa fica 3 ou 4 meses e para de pagar. Então, com débito em conta, é obrigatório. Os corretores acostumados a verbas de plano de saúde... Como a mensalidade beira 10% de um plano de saúde, o que que acontece? É mais fácil para o bolso do corretor vender um plano de saúde, que vai ganhar 10, do que ganhar um na odonto. Então, de uma maneira ou outra, mesmo com a Copa do Mundo começando em 12 de junho, logo depois do lançamento, acabou agora a Copa do Mundo, onde os negócios, mesmo com as eleições em outubro, eu acredito que vai deslanchar agora. Então, nós estamos trabalhando a nossa carteira de odontologia própria, de 30 mil pessoas, e estamos lançando, com o auxílio de amigos como tu, o Dia Dental, um plano odontológico, com uma mensalidade extremamente razoável, com uma livre escolha de mais de 100 profissionais, e este slogan, não existe saúde sem saúde na boca. Então é mais ou menos isso, Alexandre, conseguir fazer uma síntese dando para o teu público telespectador como é que é o mercado. Sem dúvida. Copa do Mundo. Vocês têm 24 horas o pronto atendimento aqui. Derrotas, clima emocional. Tivemos atendimentos aqui. Fiquei preocupado com o Mário Sérgio. Mário Sérgio, nosso comentarista, ex-jogador de Grêmio, de Inter. Mário Sérgio Pontes de Paiva, durante o jogo Brasil e Alemanha, com a goleada que o Brasil tomou de 7-1, se sentiu mal, foi internado, e eu estou com falta de notícias do Mário Sérgio. Ia até ligar para o Guerrinha
na Gaúcha, que é muito amigo dele, saber se tem notícias do Mário Sérgio. O senhor notou, doutor Diamante, algum movimento a mais, pessoas se sentindo mal, angustiadas, pelo de Copa? Não, eu acho que as pessoas se sentiram mal foi com o jogo com o Chile, que teve bola no travessão no último minuto e depois os pênaltis. Nós temos um público fiel, nós praticamente atendemos a carteira da Porto Alegre Clínicas aqui, e com isso temos um atendimento 24 horas na Farrapos, que é um movimento pequeno, te diria, principalmente depois da meia-noite, onde nós temos guarda, segurança, médicos e problemas de baixa complexidade, um tiro, uma facada, realmente não é o nosso foco. Aí, mas esse pessoal que vai em hospital, que fica de 3 a 4 horas, com certeza seria melhor atendido aqui. Eu não vi nenhuma relação de alguém passar mal com a Copa do Mundo. E eu acho que o brasileiro, Alexandre, eu não sei qual é a tua opinião, sofre mais com o próprio time do que com a seleção. Principalmente uma seleção que, depois do início, não motivou muito a torcida, mesmo os estádios estando cheios, a decepção foi muito grande. Então houve uma tristeza e uma decepção, e não dores no peito, enfim. Isso para quem já é propenso. E sempre dando algum recado para ti, Alexandre, as pessoas têm que se cuidar com os grandes vilões. Obesidade, sedentarismo, fumo, pressão alta e basicamente também o estresse. São os 5 motivos que levam o seu Mário Sérgio e outras pessoas a terem doenças mais sérias. Bebida alcoólica? O álcool bebido com uma... É difícil dizer o que é uma moderação. Um cálice por dia se recomenda alguns médicos, mas não mais do que isso, porque tem flavonoides que favoreceria, ou um cálice de cerveja pelo calor, por alguma coisa. Mas, na verdade, tudo tem que ser com moderação. Então, como mensagem final, nós estamos dentro do inverno, dizer para o telespectador dar uma caminhada, esquecer o sedentarismo, a comida, ter cuidados na comida, na obesidade, o estresse, tenta resolver, cuidar da sua pressão e não fumar. A pessoa que fizer isso, como nós, Alexandre, vamos durar, se Deus quiser, até uns 98, 90. É mesmo? É. E é bom durar tanto? Essa pergunta se discute. Eu fiz um comentário agora que as pessoas que nascerem hoje, a expectativa de vida passa para 75 anos. Eu estou arredondando os números. Porque no dia de hoje, a idade média do brasileiro é 72. O homem vive menos do que a mulher, no Nordeste se morre antes. Então, isso aqui é estatística. Hoje, o brasileiro, os 200 milhões de brasileiros, têm como idade média 72 anos. Quem nascer hoje vai chegar a 75 como idade média. Mas, evidentemente, eu já vou responder a tua pergunta, quem nasce hoje e sendo filho, morando no Sul, tendo educação proteína, pode chegar aos 90, 95. Para encerrar e responder é o seguinte, se é bom viver muito, isso depende de como tu leva a tua vida. Se tu tem amigos, se tu tem pessoas com quem tu possa conversar, porque se tu for abandonada numa casa de velhos, eu acho que melhor é morrer. Agora, tu tem carinho dos filhos, dos netos, dos bisnetos, tu tem algo para fazer, ler, te divertir. Então, tudo depende da qualidade de vida. E como eu vi uma vez, Alexandre, encerrando, eu diria o seguinte, que a vida é apenas um meio entre o nascimento e a morte. E se nesse período tu faz o que tu gosta, tu é uma pessoa feliz. Então, eu diria o seguinte, minha mãe, que sempre nos assiste, a dona Sofia, tem 91 anos. Ela joga cartas, ela está lúcida, ela lê, vê televisão e dá opiniões sobre tudo. Então, a mãe tem uma qualidade de vida. Agora, se tu está largado num lugar, num pardieiro, ninguém te visita, como a gente conhece muita gente, está largado numa casa de repouso, ninguém te visita, ninguém te cuida, então, realmente, a vida perde o sentido. Tem uma amiga no Facebook... Tem quase 90 anos. Falando com a filha dela, que é psicóloga, mandar um abraço, um beijo para elas. Diz que a minha mãe renasceu para a vida com o Facebook. Ela passa o dia inteiro navegando no Facebook, mandando mensagens, dando opiniões. Isso que tu
atenta, coisa impressionante. Isso que tu está dizendo é muito importante, Alexandre. As pessoas têm que saber se reciclar, fazer as coisas diferentes. Reciclar. Reciclar. Porque quem faz sempre a mesma coisa vai chegar no mesmo lugar. Esse brinde ganha quem subscreve o Dia Dental. É uma escovinha dental, portátil, um fio dental e uma Colgate Total 12, que é o creme dental recomendado pelos dentistas. É um brinde, daqui a pouco, quiser dar para um telespectador alguma coisa, posso te dar mais alguns, como tu achar melhor, Alexandre, é um mimo. E nós estamos à disposição aqui na Farrapos 629 e no site diadental.com.br. Está na tela o site, está na tela o telefone, e se você quer ganhar esse mimo, manda um e-mail para mim, é para o apel@consumidorrs.com.br. Para tu distribuir. 5. Manda o e-mail e eu mando o motoboy levar. Não tem que se preocupar em ir buscar. Eu mando o motoboy levar. É uma gracinha para botar em bolsa, mulher, homem, dentro de uma pasta de executivo. Às vezes a gente sai de um almoço com aquele gosto de comida na boca, né? Eu agora estou vindo de um almoço com o meu diretor, com o Thiago, estamos vindo lá da Fiegs. Que vontade de ir no banheiro e escovar os dentes. Às vezes faz falta esse tipo de coisa, né? Exatamente. Te agradeço muito. Sucesso para nós, Alexandre. A gente tem uma parceria já há muito tempo. Muita saúde, muita alegria e vamos levando a vida e não deixando a vida nos levar. Parabéns, obrigado. Obrigado, saúde. O Jornal do Consumidor faz agora um rápido intervalo e na volta vamos apresentar a cobertura do evento realizado na Assembleia Legislativa na última terça-feira, que outorgou a medalha Mérito Farroupilha ao presidente da Associação Gaúcha de Supermercados, Antônio César Longo. Surpreenda-se! Chegou a evolução das esponjas Gimo Lave Sec, durável, anatômica e com 3 camadas. A primeira para limpezas difíceis, a segunda para maior flexibilidade. E a terceira, sim, a grande sacada. De celulose vegetal super absorvente, ela lava sua louça e enxuga sua pia em alto estilo. Gimo Lave Sec, produto Gimo, qualidade comprovada. No GNC Cinemas, cliente Banrisul tem mais aventura, mais ficção, mais terror, mais romance, mais comédia, mais desconto. Promoção Banrisul GNC Cinemas. Em todo tipo de filme, você só paga meia entrada com o seu cartão Banricompras. Aproveite! Dê preferência a produtos que fazem bem ao seu coração. Porque por trás dos produtos que têm este selo na embalagem, tem uma empresa que não explora a mão de obra infantil. Da educação, alimentação, saúde e um futuro melhor para elas. Empresa que é amiga da criança, respeita a infância e merece o seu respeito. Por isso, prefira sempre produtos com este selo. Empresa amiga da criança. Onde tem este selo, tem educação. Atender com carinho e cuidar do bem-estar dos gaúchos é o nosso compromisso. É estar ao seu lado todos os dias. Com unidades próprias, profissionais qualificados e atendimento 24 horas, o Centro Clínico Gaúcho está sempre por perto. Uma confiança que cresce há mais de 20 anos. Centro Clínico Gaúcho. O melhor plano de saúde é daqui. Você sempre bem. De volta o Jornal do Consumidor, que tem o apoio de Gimo, qualidade comprovada. Panvel Farmácias, você sempre bem. E Senso Estético, porque beleza e bem-estar são fundamentais. E falando em Gimo, você deve ter visto o vídeo no intervalo. A Gimo acaba de lançar a Gimo Lave Sec, uma nova categoria de esponjas para uso doméstico. Possui a tecnologia com 3 camadas, que deixará o seu dia a dia muito mais prático. É ideal para lavar a sua louça e enxugar a sua pia. Disponível em 2 versões, não risca e uso geral. O
presidente da Associação Gaúcha de Supermercados, AGAS, e diretor da Companhia Apollo de Supermercados, Antônio César Longo, recebeu em cerimônia na noite da última terça-feira, dia 15, a medalha do Mérito Farroupilha por sua atuação em prol do desenvolvimento do Rio Grande do Sul. A concessão da mais alta honraria do Legislativo Gaúcho foi entregue pela primeira secretária da Casa, deputada Marisa Fórmulo, pelo deputado Gerson Burman, proponente da homenagem, e pelo deputado Alexandre Postal. Doutor Paulo Velhinho, uma das mais importantes lideranças empresariais do Estado do Rio Grande do Sul, presente aqui na sala da presidência nessa noite, onde o presidente da Associação Gaúcha de Supermercados, Antônio César Longo, é condecorado com a medalha Mérito Farroupilha. Isso representa o setor, está muito forte, e ele é uma liderança importante, não é isso, Paulo? Sem dúvida, eu acho que a AGAS deve muito à gestão do Longo, porque ele expandiu o número de associados, e hoje a AGAS é respeitada, inclusive, pelos grandes supermercados, que antigamente nem participavam lá. Verdade. É verdade. Então, eu acho que é uma homenagem muito justa. Eu sei que essa homenagem é a graduação máxima que tem na Assembleia. E eu acho que ele merece, eu acho que realmente ele merece. Com certeza, uma alegria revê-lo. Obrigado, Alexandre. Prazer te ver. Parabéns pelo teu trabalho. Muito obrigado. Presidente Antônio César Longo, que nessa noite, na Assembleia Legislativa, é condecorado com a medalha Mérito Farroupilha. Significado disso, presidente? É a mais alta honraria da nossa Assembleia, na Casa de Todos Gaúchos. E para o setor supermercadista é muito importante, já que nós dividimos com as mais de 100 mil pessoas que trabalham no setor, dividimos com toda a nossa incansável diretoria, e isso está no DNA de todo supermercadista, né? Um DNA de participação da sua comunidade, de participar dos problemas e das soluções, né, do seu dia a dia, com a sua comunidade, e esse espírito associativo, realmente, eu acho que vem do respeito que nós temos, né, pelo setor, e queremos cada dia coisas melhores para todos os gaúchos, pois o supermercadista, ele torce para o sucesso de todos, né, para que todos tenham mais renda, possam consumir mais, e para que os supermercados possam vender mais também. Agora, sendo o maior, a mais significativa das condecorações desta casa da Assembleia, o Mérito Farroupilha, os representantes do setor estão em destaque, não é, presidente? Estamos agora a Expo AGAS, aí chegando. É um momento importante para o setor. É, o setor de supermercados gaúcho, ele é referência no Brasil. Isso qualquer pessoa pode dizer, que os melhores supermercados do Brasil estão aqui. Em função de termos um consumidor muito exigente, um consumidor que faz do seu supermercado, né, a despensa do seu lar, a continuidade da sua casa. E nós sabemos disso, sabemos que o consumidor nos cobra, nós melhoramos, e é isso que faz o setor ficar mais eficiente, né, na hora que você tem um consumidor exigente e um setor que quer dar a resposta, a melhor resposta possível aos seus consumidores. Expectativas da Expo AGAS? Positiva, totalmente comercializada, a participação de todos os estados brasileiros, né, os presidentes e associações de todo o Brasil, e muitos projetos. Estaremos lançando o curso de pós-graduação, né, durante a abertura, e mais uma vez será consagrado como o maior evento de varejo do Cone Sul. Meus cumprimentos, presidente. É inegável que representa um destaque excepcional para a sua liderança no setor supermercadista. Parabéns, presidente. Ok, obrigado pelo apoio de vocês e até a Expo AGAS 2014. Deputado Gerson Burman, proponente da medalha Mérito Farroupilha, que essa noite é entregue festivamente para o presidente Antônio César Long, uma liderança nossa nacional no setor supermercadista, nosso presidente da Associação Gaúcha de Supermercados do Rio Grande do Sul.
Com toda certeza, para nós, hoje é um dia em que o Parlamento Gaúcho, acima de tudo, reconhece o trabalho que o Antônio César Longo vem fazendo aqui em termos de empreendedorismo aqui no estado do Rio Grande do Sul. Nós podemos dizer que Antônio César Longo, nós viemos acompanhando a sua trajetória de um modo especial desde 2011, quando nós tivemos a oportunidade aqui na casa de prestarmos uma homenagem aos 40 anos da Agas. Verdade, me lembro. Isto. E a partir dali nós viemos acompanhando o crescimento do setor e o trabalho que vem sendo realizado pela Associação Gaúcha dos Supermercados. Ele, além de ser jovem, ainda de ser um empreendedorista, além de ser um homem do comércio, ele tem a capacidade de unir o setor. Tanto que desde 2002 ele está à frente da Agas, né? Hoje também como vice-presidente da Abras, né? Então, quer dizer, esta é uma homenagem justa a uma pessoa que uniu o setor, que fez as coisas se desenvolverem. Nós vamos ver aqui algumas questões aqui em termos de supermercado que avançou ao longo dos últimos anos, são extremamente significativos. Eu brinco até dizendo que em alguns momentos, principalmente quando eu estou de férias aqui, entre Natal e Ano Novo, eu adoro ir aqui nas Praias Gaúchas, aqui no supermercado. E a gente nota, né, os avanços que estão tendo, uma prateleira bem caprichada, os produtos bem higiênicos sendo apresentados. Isso é avanço, isso é organização da classe. Né? Respeito ao consumidor. Respeito ao consumidor. E isso está sendo feito através da Agas. Né? Então, como nós viemos acompanhando, através da Expo Agas, através dos jantares de confraternização, onde existem as premiações aqui pelos avanços dos mercadistas a nível do Estado, nada mais merecido do que a Assembleia Legislativa reconhecer esse trabalho que o Antônio César Longo vem fazendo aí ao longo dos últimos anos aqui pelos mercadistas gaúchos. Meus cumprimentos. Muito bom. Parabéns, na verdade, Antônio César Longo. Acho que essa homenagem, acima de tudo, é justa pelo trabalho que vem realizando. Meus cumprimentos. Obrigado. Diretor Executivo da Associação Gaúcha de Supermercados, presidente do Grêmio Náutico União, Francisco Schmidt. Uma noite muito significativa para o setor, especialmente para a figura do presidente Longo, porque é a maior condecoração desta casa, da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul, a medalha Mérito Farroupilha. Isso inegavelmente representa que o setor está forte e tem uma liderança efetiva, não é isso, Chico? Com certeza. Nós temos aqui realmente que tecer um louvor à figura e ao trabalho do presidente Longo, que tem, por seus méritos, efetivamente colocado a Agas numa posição de destaque entre as entidades, não só do Rio Grande do Sul, mas do Brasil. E realmente eu digo por seus méritos, porque é um homem com uma visão clara do que o segmento precisa e tem tido opiniões também objetivas a respeito do que a entidade está precisando, tanto no nível governamental, como até entre seus pares. Eu acho que isso aí é extremamente importante e o fez merecedor desta láurea. Nós temos uma história no Rio Grande do Sul de lideranças nossas do setor supermercadista chegarem a assumir cargos de liderança nacional. O presidente Longo trilha esse caminho, com certeza? Com certeza. Inclusive, ele já foi sondado, mas, por enquanto, ele ainda acha que não é o momento. Profissionalmente, evidentemente, não é fácil você assumir uma entidade nacional, porque você precisa despender um tempo que talvez ele, neste momento, ainda precise despender para a empresa. Mas, com certeza, a busca de uma liderança por parte da Abras para comandar os destinos da entidade a nível nacional, ela é constante e o Longo é, entre os diversos presidentes e diversas autoridades que hoje labutam dentro do setor supermercadista, uma dos expoentes, vamos dizer assim. E com certeza, no momento em que ele tiver disponibilidade de tempo, a Abra saberá buscá-lo para comandar a entidade. Eu não tenho dúvida. Eu perguntei para o presidente Longo sobre a Expo Agas que se avizinha. Você tem notícia de lançamentos novos, produtos novos? O que tem de novidade nessa Expo Agas desse ano que nós vamos estar lá, como sempre, cobrindo? Alexandre, a Expo Agas, nos últimos anos, ela tem sido um palco de lançamentos e uma feira de negócios. Lá são realizadas grandes negociações, buscando justamente introdução de produtos no mercado e consolidação de empresas que nos últimos anos, vamos dizer assim, se fixaram no estado do Rio Grande do Sul. Nós temos uma participação muito grande de empresas regionais e faz com que a nossa feira seja considerada a maior feira do Cone Sul.
Acho que este ano nós teremos uma grande feira, porque há mais de 4 meses estamos com todos os espaços vendidos e a procura ainda continua. Então estamos com lista de espera. Esperamos que os negócios, o país, vamos dizer assim, está numa situação assim, um pouco intranquila, mas esperamos que o segundo semestre, como nos últimos anos tem acontecido, o segundo semestre sempre é um movimento maior nos supermercados e no comércio de um modo geral, então esperamos que isso aí faça com que efetivamente os negócios da Expoagas, mais uma vez, superem as expectativas. Com certeza, uma alegria revê-lo, que seja uma noite muito festiva e significativa na vida do setor hoje, com a sua liderança recebendo esta honraria grande. Mérito Farroupilha. Obrigado pela tua participação, Alexandre, sempre presente em nossos eventos, e mais uma vez, em nome dos meus colegas lá da entidade, os cumprimentos ao presidente Antônio Longo e que ele continue efetivamente dando esse norte para a entidade e mostrando o poder e a força dos supermercados do Rio Grande do Sul. Estamos encontrando nessa solenidade de outorga da medalha Mérito Farroupilha, o presidente Antônio César Longo, da Agas, o vereador delegado Cleiton, que é uma voz na Câmara dos Vereadores de Porto Alegre na área da segurança. Aliás, quero lhe cumprimentar, vereador Cleiton, vereador delegado Cleiton, pelo projeto A Parada Segura, que é uma coisa interessantíssima. Queria que o vereador explicasse para o nosso telespectador, porque é um direito seu como cidadão. O projeto Parada Segura foi um projeto muito singelo, né? Então, que eu posso colocar assim, com duas experiências minhas. Há de 23 anos como delegado de polícia, e não sei se você sabe, eu com os 14 anos, a minha primeira carteira assinada foi como cobrador de ônibus. Então, nós juntamos a experiência de beneficiar os trabalhadores, os estudantes, que à noite, né, a partir de um certo horário. Que horário é, vereador? A partir das 10 horas da noite. 22 horas? Até as 6 do outro dia, né? Que o motorista, sem receber uma multa, sem receber um... sem ser penalizado pela autoridade de trânsito. Exatamente. Ele pode, fora dos corredores de ônibus, mas em todas as paradas, largar mais próximo à sua casa. E isso é uma coisa que já acontece. Tá? Na verdade, nós transformamos, que já acontece. O motorista da noite, ele conhece seus passageiros, sabe que aquela... A senhora, a dona Maria, que é do hospital tal, é a enfermeira do hospital tal, sabe que esse é o seu José, o garçom do restaurante tal. Então ele larga. No momento, isso é uma situação assim, no momento que ele achar que a situação é uma situação que, de repente, é de perigo, aí não, aí ele não larga e aí ele tem essa discricionalidade de poder fazê-lo ou não. Então esse foi uma coisa muito singela, que no fim, 26... municípios de todo o Brasil, Recife, Belo Horizonte, Santa Maria, vários locais, Espírito Santo, nos pediram, vereadores de vários partidos, diferentes, né, me ligaram e pediram autorização para transformar esse projeto. Inclusive, alguns municípios foram transformados de uma outra forma, de repente só para cadeirante, coisa brasileira, mas foi... espraiado, né, por esse Brasil aí. Que maravilha! Para mim foi muito, muito, muito bom, né? Saber que, às vezes, uma coisinha muito singela atinge muitas pessoas. Então, já passou na Câmara, já foi aprovado pelo governo municipal, pelo executivo, e agora está sendo adaptado, será adaptado pela EPTC e outros órgãos para que flua, sabe, com as empresas de ônibus, para que flua normalmente agora. Que maravilha. Creio que ainda esse ano e até o final do ano nós poderemos ser beneficiados com essa situação de segurança. Né? Vejam só, parece singelo, como disse o vereador, mas de grande valia ao cidadão que trabalha de noite, sai tarde, de madrugada, enfim. Me diga uma coisa, passado a Copa do Mundo, onde Porto Alegre, junto com as outras cidades-sede, teve um esquema de segurança especial, o senhor está preocupado com a violência? O senhor acha que vamos ter um retrocesso? Como é que o senhor está enxergando a questão da segurança pública em Porto Alegre? A segurança pública, nós já deu para ver agora, nessa Copa, né, que nós necessitamos, e existe um número muito pequeno de agentes. Nós precisamos de duas coisas: formação de agentes e estratégia. Nós temos, às vezes, a gente vê muitas situações que são burocráticas, que não vêm de quem trabalha com segurança pública.
E as pessoas às vezes dizem, não, mas o número de agentes já é suficiente. Não é, não é verdade. Nós vimos agora na Copa a situação que deu, assim, das pessoas se sentirem, pelo menos nos bairros atingidos, na volta dos estádios, se sentirem seguras. Tá? E por quê? Porque tinha uma estratégia, tinha um número grande de agentes trabalhando em cima disso aí. A gente sabe que polícia militar é com o governo do estado. Eu lhe pergunto em termos de município. Possibilidade de ampliação da guarda municipal? Sim, sim. Isso aí é... Vai ter policiamento ostensivo, delegado? É, nós temos, assim, nós temos... Eu tenho uma visão e nós agora levamos um projeto também de aposentadoria especial para a guarda. Nós colocamos, incluímos no orçamento do município uma valorização a cursos, equipamentos para a guarda municipal. E nós temos esse braço dentro do município que nós não podemos deixar fora. Concordo. De todo esse ciclo de segurança pública. Tá? Então, às vezes, a gente... O senhor está atento a isso? Ah, não, com certeza. Eu acho que as pessoas, às vezes... Hoje, nós temos tanta tecnologia que, em alguns locais, em vez da guarda, para cuidar de bens, nós poderíamos colocar tecnologia. E a guarda está cuidando de pessoas na rua. Parabéns. Ajudando a segurança pública. É isso. É isso. Muito bem. Quero cumprimentar o vereador, delegado Cleiton. A gente conhece ele lá de Viamão, foi titular muitos anos lá em Viamão. Cidadão de Viamão. Cidadão de Viamão. Ele e o nosso querido, falecido delegado Carlos Miguel, marcaram época lá em Viamão para a segurança da população. Sucesso no seu trabalho. Obrigado, obrigado. Eu só tenho a agradecer e o respeito que tu tem por mim, assim. Eu sei. Em todas as situações que nós nos encontramos. Com certeza. Eu fico muito lisonjeado aí, tá? Meus cumprimentos. Certo, obrigado. Do Consumidor desta semana vai ficando por aqui, desejando uma boa e abençoada semana para todos nós. E lembrando que se você tem dúvidas, reclamações envolvendo as relações de consumo, acesse o portal do Consumidor RS, link Plantão do Consumidor. Lá sua dúvida será respondida e se for o caso, faremos uma mediação com o fornecedor reclamado. Este é um serviço gratuito de utilidade pública do Consumidor RS, graças ao apoio de nossos parceiros. Os nossos programas e matérias também podem ser assistidos no link TV do consumidorrs.com.br. Muito obrigada pela sua audiência e até a próxima semana. Formas, com todos os ambientes, para todos os estilos, todas as cores e todos os gostos, para todos os valores e todas as ideias, para todos os sonhos, em toda a cidade, sempre perto de você. Guarida Imóveis, para você viver melhor. No GNC Cinemas, cliente Banrisul tem mais aventura. Mais ficção. Mais terror. Mais romance. Mais comédia. Mais desconto. Promoção Banrisul GNC Cinemas. Em todo tipo de filme, você só paga meia entrada com o seu cartão Banricompras. Aproveite. Cuidar de cada detalhe, esse é o plano. Transformar um sonho distante em seu próximo destino, esse é o plano. Cuidar hoje do amanhã, esse é o plano. Envelhecer sem ficar velho, esse é o plano. Conseguir almoçar em casa, esse é o plano. A Unimed sabe que seus planos são importantes para a sua vida e se cuidar é a maneira de você realizar cada um deles. Cuidar de você, esse é o plano. Unimed Porto Alegre.
Há mais de 60 anos, a Manlec é especialista em oferecer todo tipo de móveis para a sua casa, inclusive na linha de móveis planejados. Afinal, todos os ambientes do seu lar podem ser projetados para que a sua família ganhe mais em espaço e conforto. Além de oferecer as melhores condições de pagamento, na Manlec você pode ficar tranquilo, porque a entrega é garantida. Agende uma visita sem compromisso e aproveite. Você pode fazer em até 24 vezes no carnê, em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito ou no ConstruCard. Venha negociar com a gente. Opa, churrasquinho com os amigos, hein? Tá bom. E aí, vai uma costela saborosa ou aquela picanha suculenta? Oi, amor. Amor, a Duda tá insistindo no cachorro de aniversário. Pensa nisso. Ai, ai, ai. Cachorro precisa de espaço, hein? Quem sabe uma bicicleta? Oi, amor. Tomei uma decisão. Ué, e churrasco? Ai, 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 e agora? Essa foi por pouco, hein? A vida é feita de escolhas. Panvel, você sempre bem.